Grazie a tutti.
6 segundos, 7. Eu primeiro mais se vou licença. Liga lá, na. Banho que tem aqui na basquete. Na quina na papi mabilo. O meu indoro anda de papi mabilo. Puxa, passa lá. Como é isso? Como é isso? Penique marca, 61-55. 4 minutos, 50 segundos de jogo. O minuto está no início desse gai. É bom. Diferença é 6 pontos. Perfeito. Presidente diretor SOS da Fazenda Mozinga.
Et l'équipe est en train de se faire aussi dans le cas à la vie des émissions. Pourquoi nous sommes à l'hôtel? À chaque bruit.